todos bem-vindos mais uma vez nesse canal da Associação Médica Espírita do Rio Grande do Sul, debatendo Joana de Ângeles, então mais uma vez eu gostaria de trazer um livro para podermos debater esse assunto tão atual, tão importante que é o suicídio. Nós sabemos que o suicídio ele é subnotificado, na verdade ele não é notificado. Porque seria uma forma que, que a imprensa teria de não suscitar novos suicídios. Então, acaba que muitos nossos casos não são notificados e, mesmo aqueles que deveriam ser notificados, acabam não sendo. Né? Segundo a Organização Mundial da Saúde, no Brasil existem muitos casos ainda não notificados. Sabe-se que a cada 40 segundos, mais ou menos, uma pessoa se mata. Nós, muitas vezes, quando não é alguém próximo, não ficamos sabendo. E sabemos também, lembrando do, do exemplo do André Luiz Nosso Lar, que teve um caso de suicídio indireto, né? Qual não foi a surpresa dele quando, no plano espiritual, chamavam de suicida? Tem muitas pessoas que, indiretamente, se suicidam com as suas atitudes frente ao corpo... Uma forma desregrada de viver, uma forma às vezes inconsciente de usar, por exemplo, um carro ou de reagir a uma situação. Então, são casos de suicídio indireto ou inconsciente, né? Então, falando disso, nós temos que lembrar que dia 10 de setembro foi preconizado como Dia de Prevenção Mundial ao Suicídio aqui no é, pela Associação Brasileira de Psiquiatria. E pelo Conselho Federal de Medicina e pelo CVV, que é o Centro de Valorização à Vida, e isso foi inspirado no Setembro Amarelo, que ficou conhecido nos Estados Unidos através de Mike Im que é um americano de 17 anos que se suicidou em 1994. E ele era muito conhecido por ser amoroso, afável e muito habilidoso na mecânica. Então ele tinha um Mustang 68 amarelo, e quando se suicidou, ninguém tinha reconhecido os sinais que ele vinha dando. E fizeram o seu funeral: seus amigos fizeram cartões com uma fita amarela dizendo se precisar de ajuda, peça. E muitos jovens, a partir dali, começaram a pedir ajuda através de uma fita amarela. Então hoje em dia, quando nós vemos aquela fitinha amarela, é em homenagem ao Mike. Que se suicidou e ele representa, simboliza milhares de jovens ou de idosos, que é muito comum, inclusive, a, a prevalência de idosos que se suicidam com mais de 70 anos, né? Que tiram suas vidas e que são pessoas excepcionais, né? Almas criadas para a vida e que, por um momento de desespero e de desvario, acabam se suicidando. O que me inspirou para falar sobre o tema de hoje. Que eu pretendo dividir em duas partes, embora a grande extensão dele, é esse livro, Memórias de um Suicida, que vocês devem conhecer um clássico espírita, né? Pelo, por Ivone Pereira, que fez essa belíssima psicografia de mais de 500 páginas, pelo espírito do Camilo Cândido Botelho, um escritor português que narra. A sua experiência no plano espiritual na condição de suicida, aquela encarnação. Então é uma leitura muito é uma leitura densa, porém muito, de muita qualidade, muito boa, assim porque é feita por um escritor e é feita com minúcias de detalhe. Esse romance espírita, essa obra, ele, ele foi muito importante na doutrina, né? Muitos de vocês com certeza, se não leram, já ouviram falar ou ou, ou sabem que é um, um best seller espírita, porque ele evitou inclusive muitos suicídios dentro dos adeptos do espiritismo, sabendo que a vida não terminava após o ato deliberado contra si mesmo e sabendo também das consequências implicadas da lei frente à própria consciência do calceta daquele que opta por tirar a sua própria vida. Então, né? grosso modo, Camilo ele é. Um, ele foi um português, né? Que, que se suicidou a partir do momento que ele ficou cego, ele estava numa situação difícil e movido pelo orgulho que é o que ele traz, né? Ele fica com muito medo de que seus inimigos na época ou que ele imaginava como inimigos, né? Fossem se sentir vitoriosos frente à sua derrota, aquele desespero de se ver cego de repente, ele acaba disparando uma arma contra si mesmo e qual não é essa surpresa que no plano espiritual ele que não acreditava numa continuidade da vida porque tinha aquele brilho dos filósofos da época né muitos deles ateus ou agnósticos no mínimo ele acaba se vendo ainda é, tanto cego quanto ensanguentado sofrendo as dores do ato derradeiro que é muito comum acontecer e fica anos a fio no vale de suicidas, né, que, que é um, uma das regiões em que muitos espíritos sofredores ficam. E aqueles burburos, aquele ranger de dentes que o próprio, a, o próprio autor espiritual usa, ele é apenas em alguns momentos interrompido, seja por pressa, ou seja, pela visita dos socorristas de legiões de Maria que ele vai trazer, né, como essa grande falange que nós conhecemos. Como trabalhadores que socorrem os espíritas suicidas ou envolvidos no suicídio. Então, é, eu usei por plano de fundo, né a Joana de Anjos vai falar na série psicológica sobre o suicídio, sobre essa questão da raiva interiorizada, mas eu gostaria de trazer hoje, no livro Atitudes Renovadas, também da Joana, tem um capítulo aqui, que é o capítulo 20 intitulado A Ditadura do Ego. Porque na verdade, se nós formos considerar as causas do suicídio, nós vamos ver a exacerbação do ego ferido. Ser óbvio que é um momento de desvaria do espírito, né? Porém há uma supervalorização da dor, e isso não ser, não deixa de ser uma questão de ego. Porque tudo aquilo que nós acreditamos materialmente como capaz de nos destruir, de nos aniquilar, ou de, ou, de, ou de sofrimento incalculável, é sim uma questão do ego. Né? Aqui ela vai trazer, por exemplo, na página 131, tudo, portanto, no mundo objetivo é ilusão. E essa é a grande responsável pelo desejo que se frustra e produz sofrimento. A superação do ego torna-se essencial para a aquisição da felicidade, da alegria de viver, do bem-estar. E antes na página 130 ela vai dizer: Quando acredita que o corpo é seu, que suas são a consciência e demais expressões da vida física, emocional e mental, demonstra a incoerência em que se sustenta, porquanto é incapaz de comandá-los, sendo pelo contrário, dirigido pelas suas forças biológicas. Então aqui ela vai trazer a necessidade de despertarmos para a nossa realidade espiritual. E diz ainda, onde se situa o ego, senão na área da imaginação? Ele não tem existência real, semelhante se à névoa que o sol dissolve, à sombra que a luz anula, ao sonho que a realidade dilui. Então, o antídoto seria o amor na sua gloriosa missão de despertamento da consciência para o altruísmo, para o ideal, para a ideal convivência com outro, seu próximo, para a valorização do que é de significado real e permanente. Buscar, portanto, o reino de Deus, que também se encontra no imo, é o recurso mais eficaz para libertar-se da infeliz ditadura que amar foi os sentimentos e entenebrece a razão. Ou seja, toda vez que estamos muito vinculados ao materialismo, à paixão do ego e às paixões, ou seja, o excesso de emotividade que a Ivone Pereira vai falar, que acaba sendo pano de fundo de muitos suicídios, né? É, nós estamos ensanguecidos né, por essas paixões e também estamos cegos, estamos cegos à nossa realidade de ser imortal. O autor espiritual, né, e o Camilo nessa psicografia maravilhosa do Memórias de um Suicida vai dizer que não raro aqueles que são suicidas que estão naquela situação desesperadora, muitas vezes que leva à morte, eles estavam a dois passos de resolver aquela situação, mas por não suportar, por ter a, a essa ditadura do ego, né, de ser muito ególatra e, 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 e grosso modo só pensar em si, porque o suicida ele não pensa que ele faz parte do emaranhado de uma conjuntura social, né? Ele só pensa na sua dor ou muito apaixonado pela família, enfim, pela pelo nome, pelas honras, ele pensa que está pensando nos outros, mas ele está pensando em si. E acaba se desestruturando de uma forma doentia, tendo que reencarnar em condições muito piores das que se encontra e vai ter que reviver aquela questão que estava amedrontando ele em condições piores, para daí poder agir de forma oposta àquela em que ele se colocou. Tal é a lei, né? Isso é que a Ivone nos traz. Então nós vamos começar falando, né? Desde o momento que os nossos. É, é, que o Camilo Cândido, seu Botelho, ele se encontra com alguns amigos, né? E aí a autora vai trazer as suas histórias, os capítulos de, decorrentes ali mais adiante. E, e eles são socorridos porque as pessoas comuns elas se encontram em porta situação. Imagina, eles estão no Vale de Suicidas. Mas Deus é bom e justo e misericordioso, eles estão ali, fazem amizades naquele momento e são socorridos pelo hospital Maria de Nazaré. Nós sabemos que a Maria, é, sob os cuidados né, de Jesus Cristo, ela cuida dos sofredores suicidas, mais especialmente. Então, a hora de ângelos, que é às seis da tarde, é a hora em que vibram né, nessas legiões por esses espíritos. Todos nós né, que já fomos de alguma forma, direto ou indiretamente, que se suicidaram. Então, mesmo lá na colônia, onde esses espíritos são socorridos, é uma hora muito importante, né? Todos aqueles que quiserem se comunicar com espíritos que se suicidaram, principalmente, podem fazer qualquer momento, né? Mas principalmente às seis horas é uma hora muito forte, que é quando Maria e os seus servidores eles vibram, mais especialmente por essa causa. Então aparecem ilustres trabalhadores da causa do Cristo e da causa de Maria, como o Dr. Roberto de Canaleiras, os assistentes hindus, né, que são operários do bem nessas colônias, que prezam muito o silêncio, até como atitude de caridade, de disciplina, porque aqueles espíritos que se suicidaram e a recém foram socorridos, porque estão em condições de serem socorridos, né, no Hospital Maria de Nazaré, eles estão ainda Claro, com a sua parte psíquica, o seu sistema nervoso central muito, é, muito mexido, muito adoentado. Então eles precisam do silêncio. Então lá eles prezam como parte da disciplina o silêncio mental, que é uma forma de já começar a cuidar das suas emoções. Então é, nós vamos, eles vão contar né, a história do Jerônimo de Araújo Silveira, que é um ex-comerciante do Porto. Né, ele é um português. Ele vinha, vendia vinhos, vinha de uma condição social muito boa, casado com a Zumira. Ele tinha filhos: a Arinda, a Marieta, a Margarida e o Albino, que eram, que foi o, o seu único filho homem, né? E ele, numa dessas a, empreitadas financeiras, acaba perdendo tudo, ia perder a casa e se resolve suicidar-se, né? Só que o que que acontece? Ele não se dá por vencido, né? Quando ele é recorrido, como a vida continua, claro, as saudades vieram, as saudades da pátria, a saudade da esposa, dos filhos, principalmente da Margaridinha, que era sua filha de sete anos, que ele amava tanto, né? Chegava em casa e pedia por ela. Então, assim, ele está, o Jerônimo realmente com muitas saudades. Então, ele pede, né? Uh, uh, ele é convidado a participar. De todo um processo que tem lá na colônia, no Hospital Maria de Nazaré, de reeducação emocional, mental. Eles né, vão passar por um processo de cuidado, como a gente imagina que as benesses do Cristo nos permitem, mas ele começa a dizer que não, que não quer participar, é até um pouco mal educado. Uh, o Camilo vai relatar, né, deixando os outros meio constrangidos. E ele insiste tanto, ele diz que quer falar com o diretor da colônia porque ele quer, porque quer rever as, os seus familiares, né? E aí o assistente Romeu, que é do Departamento de Vigilância, onde estão responsáveis todos os serviços exteriores da colônia, vai falar, então, com o Olivier de Guzman, que é o diretor, e na sessão de relações exter, extremas, externas. Então, como vocês podem ver, tem toda uma organização da casa, não é assim? E o diretor, ele se apresenta... Não como uma pessoa orgulhosa ou, ou uh, acostumada a ser bajulada, né? O Camilo, ele vai descrever assim. Pelo contrário, é uma pessoa... É, é, na, no plano espiritual aquele que comanda é extremamente humilde e extremamente cheio de, de renúncias ele mesmo viveu muitas renúncias e sofrimentos bem aproveitados na pele tendo agora essa condição moral de administrar essa casa então ele é, é, o Jerônimo está sofrendo uma auto obsessão é, para querer visitar a família ele insiste tanto e os amigos dizem: Olha, Jerônimo, é melhor não ir, a tua situação não é das melhores. Tu sabe que quando uma pessoa se mata, né? Muitas vezes a família se desestrutura. Eles tentam dar né, a entender o Jerônimo que vai ser melhor ele dá um tempo. Mas ele, né, como espírito rebelde, que ainda é, ele acaba sendo se rebelando, dizendo que não, que não, que quer ver a família. E a vontade dele, então, foi realizada. Eles foram em excursão para ver a família. Primeiro choque: a família não está mais na casa, foi despejado, claro. Segundo choque: ver a data, né? É, se passaram 13 anos. Ele não acreditou nisso porque o tempo no plano espiritual é diferente do tempo dos homens, né? E ele pede no, no, na sua, no seu fanatismo do ego, para ir com uma roupa toda bonita, né? Diferente da roupa que eles estavam usando na colônia com uma, uma roupa da época, levar um buquê de flores para sua esposa, enfim. E aí começam as decepções. Então, primeiro, ele fica sabendo que a Marieta está casada com um ébrio boçal e apanha um monte do tal do marido. A Ninda está sendo criada de hotéis de quinta ordem, então trabalha numa numa posição mais subalterna que tinha antes a família. O Albino está numa prisão, por crimes de chantagem e latrocínio, imagina, o filho Varão tá preso, né, e, e aí, qual não é a surpresa dele, que a Margaridinha tá nas sarjetas do cais da Ribeira, vendendo peixes, peixes, fretes e amores, ou seja, está vendendo seu corpo, explorada pela própria mãe Zumira, que fora mal acostumada pelo marido a ter uma vida fácil, Nunca foi introduzida né as, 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 as ideias do Cristo né, e acaba usurpando da filha, que possui muita beleza física, para se prostituir cada vez mais. Então, estão numa situação difícil, né, com muita irritação, as duas brigam muito. A Margaridinha está numa situação difícil. E isso aí, vocês imaginam o que, que Jerônimo sentiu vendo tudo isso? Que de certa forma ele provocou. Porque uma vez ele se matando, sendo o arrimo da família, não imaginou que todos teriam ah, esses destinos tão deploráveis, né? Quando Jerônimo volta, ele fica totalmente perdido. Ele chora, ele se arrepende, ele diz que realmente vocês estavam certos, eu não, eu não consigo. Ele não se reuniu nunca mais ao grupo. E claro, sempre existe alguém para ajudar aquelas almas que necessitadas. Existe um padre que pega o caso do Jerônimo e, dotado de muita paciência e docilidade, vai acompanhá-lo. Porque o Jerônimo, no passado, ele tinha uma certa afeição com a Igreja Católica, então, na figura desse padre, ele acaba recebendo esse, essa ajuda primorosa desse irmão abnegado, que é o padre Miguel de Santarém, numa, que numa das últimas encarnações foi um espírito né, que já teve, que foi iniciado. Né, nos segredos das índias, né, a autora espiritual vai dizer, mas na última encarnação foram padre, então ele vai lá e se une ao Jerônimo para fazer todo esse processo de cura da sua consciência que está tão, é, tá tão ferida, né? imagina ver essa situação tão difícil. E aí ele conta também, tem a história do Belarmino de Queiroz e Souza, que ele tinha uma vasta cultura intelectual também, era adepto da, do, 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 da doutrina filosófica do Augusto Comte mas morreu de tuberculose. autor espiritual vai falar muito, né? Ah, o autor espiritual, quer dizer, vai falar muito essa questão dos filósofos da época, como os muitos de nós que a gente conhece, inclusive entre os espíritas, né? Que leem livros e daí ficam dizendo, e mas não aplicam aquilo para seu autoconhecimento, né? Tudo que, que vem ao autoencontro é muito doloroso, então a gente evita falar ou só vê sobre a ótica que mais nos apetece, né? Mas o convite da, da, da Joana é justamente o contrário, a gente poder fazer essa imersão e, e, e nomear bem as coisas num processo de humildade, né, gente? Então, é, aqui nós vamos ver. Vários uh, departamentos, a torre de vigia, né? Que vai, que vai cuidar, vai. que vão usar. Uh, ferra como se fossem ferramentas, assim, uh, modernas, para ver quem são aqueles espíritos que estão em condições de serem resgatados. Ou seja, nenhum se perde, né? Nada acaba se perdendo na natureza. Então, aqueles que estão em condições, eles são resgatados, mas muitos ficam naquela loucura. Por muitos anos a fio, ou precisam ficar, né? Existem um regimento de lanceiros e milicianos especializados que fazem a sentinela e a defesa dessa torre, né? Porque existem muitos espíritos em condições mentais deploráveis. Aqui na página 195 a 196, a nota da editora. Vamos ver aqui o que, que, o que, que a gente pode ler que é importante para o nosso estudo. Olha só. A excelsa misericórdia encaminha geralmente tais casos, tidos como os mais graves, a reencarnações imediatas e que um delinquente completará o tempo que lhe faltava para o termo da existência que cortou. Conquanto muito dolorosas, mesmo anormais, tais reencarnações serão preferíveis às desesperações de além-túmulo, evitando a demais grande perda de tempo ao paciente. Veremos então homens deformados, mudos, surdos, débeis mentais, idiotas ou tardos de nascença, etc. É um caso de vibrações, tão somente. O perispírito não teve forças vibratórias para modelar a nova forma corpórea, a despeito do auxílio recebido dos técnicos do mundo invisível. Assim concluirão o tempo que lhes faltava para o compromisso da existência prematuramente cortada. Corrigirão os distúrbios vibratórios e, logicamente, sentir-seão aliviados. Trata-se de uma terapêutica nada mais. Recursos extremos exigidos pela calamidade da situação. É o único, aliás, para os casos em que a vida interrompida dever, deverá, devera, deverá ser longa. Ó oh, vós que ledes estas páginas! Quando encontrardes pelas ruas um irmão vosso assim anormalizado, não vos pejeis de orar em presença dele. Vossas vibrações harmoniosas serão também excelente terapêutica. Claro que ela vai usar termos da época, né? até pejorativos hoje em dia, mas o que ela quer dizer? Todo aquele ser que vem com algum tipo de deficiência, ele tá sim espiando alguma coisa que para o espírito imortal é muito importante e que a prece que nós emitimos, claro, para todos, não só para eles, mas para eles, é também um bálsamo que ajuda na sua cura. Então, olha que interessante. Aqueles casos de com, com, com déficit cognitivo muito acentuado, muito grave própria encefalia, casos diversos de síndromes, né? que muitos vivem pouco. São os anos que eles precisavam na matéria, justamente para poder se reequilibrar, porque o perispírito não está preparado para voltar em pleno desenvolvimento, em, a despeito de todo. A tentativa dos técnicos, né? Do plano espiritual. Isso que ela está dizendo, que quando dá, o espírito volta em boas condições e vai pagando em prestações Mas às vezes, né, é, é tão grave a lesão perispiritual que é necessário, então, a gente ter esse tipo de reencarnação. Olha, esses aparelhos de visão à distância, que ela vai chamar de ele, né, o Camilo de evidente magnético mecânico, eu tava falando de ferramentas, né? Na verdade são aparelhos os quais atrairão até nossa presença os fatos e as cenas que precisamos conhecer, selecionando-as de outros tantos, graças às disposições lúcidas com que são movimentados por nossos técnicos, assim como o imã poderoso atraindo as estilhas do aço. Localizamos aquele que deverá ser socorrido, traçamos o esquema do trajeto, apresentando em seguida a diretoria da vigilância. Esta fornece os elementos para a expedição e arrebatamos com o favor de Deus e o beneplácio do seu unigênito mais uma ovelha das garras do mal, que é a questão de Jesus, né? Então, isso é muito interessante. Uh, então, gente, é, nós vamos trazer assim uh, essas, essas curiosidades aqui que o Camilo vai trazer tão interessantes, né? Uh, a questão do trabalho incessante, mesmo aqueles que a gente acha que, que estão em situações, né, que são realmente, né, eh, marginalizados espirituais, os espíritos que se suicidam são considerados assim. Mas para o pai maior, não, eles não são esquecidos, eles são tratados, né? Eles são abrigados, eles são educados, eles vão ser reconduzidos e sempre é considerado a situação em que eles estavam. Então a questão da prece, né? Olha só, na 205, a prece, ao contrário, torna-se ato de tão louvável e prestimosa repercussão que aquele que ora por um de vós. Faça-se voluntário e colaborador dos obreiros da Legião de Maria, coadjuvando seus esforços e sacrifícios na obra de alívio e reeducação a que se devotaram. Então, toda vez que nós estamos rezando por alguém, né, por um pelos suicidas nesse caso, é um voluntário colaborador dos obreiros da Legião de Maria. Não é pouca coisa, né? Gente, um trabalho muito bonito. Então, e aqui ele vai trazer dos, dos mais difíceis, né? Uh, os, os obsessores mais difíceis. Uh, a, a questão uh, da caridade, do inimaginável amor do nosso meigo pastor, o qual preferirá, primeiramente, esgotar todos os recursos lógicos e legais para persuadir o arrependimento, assim como a regeneração, servindo -se da grande ternura e piedade que só ele sabe dispor. Então, olha só, aqui ela está falando. Né, que existem algumas entidades mais perversas. Então, tem um dos temíveis obsessores, chefe de uma pequena falange de entidades endurecidas e maldosas, portador de múltiplos vícios e degradações morais, criminoso e suicida, que arrastou ao seu abismo de vileza e misérias quantos incautos, desencarnados e encarnados pôde seduzir e convencer a segui-lo, e cujos crimes avultam com tal gravidade nos códigos das leis divinas. Que não nos admiraríamos ver chegar de uma para outra hora, ordens o alto para o seu encaminhamento aos canais competentes para uma reencarnação expiatória fora do globo terrestre, em planeta ainda inferior à Terra, ou para um estágio espiritual em suas circunvizinhanças astrais, em os quais, num período relativamente curto, poderia espiar débito que na Terra requereriam séculos. Então, ela está trazendo aqui, ó. Esse espírito, ele teria condições psíquicas, quânticas, vamos dizer assim, de ir para um, um, um planeta ainda mais inferior que a Terra, e que lá, rapidamente, ele ia conseguir reestruturar aqueles débitos que precisa. Mas como né, uh, o inimaginável amor do nosso meigo pastor, ou seja, Jesus, ele vai tentar ainda uma outra solução, trazendo aqui um método do técnico Olivier de Guzmán, para o departamento, é o diretor do departamento de vigilância, para tentar re, rever esse calceta, né? Trazer a consciência dele para que ele mude, visto que na seara do Senhor jamais o bom obreiro estará inativo, como também devido à escassez de trabalhadores. Então, olha só que interessante. Esse aqui é o caso do Agedor Penalva. O agenor Penalva ele fez horrores. Aqui no livro ele vai falar direitinho, né? O que, que ele faz? Ele seduz mulheres. Ele faz que as pessoas se suicidem. Ele trata mal a mãe, deixa a mãe em situação de penúria, não recebe ela na casa dele. Ele fica louco, lembrando, realmente enlouquece, né? E é conduzido porque ele teve que enfrentar a própria consciência por acréscimo de misericórdia do pai. Então aqui vai explicar tudo isso aqui. Uh, bom, gente, essa questão do regimento moral, né? E aqui conta toda a história da Genor. Vale muito a pena ler esse livro, porque vai trazer com detalhes várias histórias de várias pessoas verídicas, né? Que, que nos elucidam muito bem essa parte uh, do bem, do bem proceder. Por exemplo, na página 229, a lei da divina providência, meu filho, estatuiu e preconizou o bem, assim o belo, como padrão supremo para a harmonia em todos os setores do universo, distanciando-se desse magnífico princípio trilha evolutiva incorruptível, o homem responsabilizar-se a por todos os que se reconhecerem redado. Tudo que eu fizer e tudo que eu provocar indiretamente, eu vou ser responsável. Por isso que o suicídio é uma coisa tão difícil, porque na verdade, a gente acaba sendo responsável pelo mal que a gente causa até quando a gente deixa de existir, tudo aquilo que a gente iria fazer, né? Então ele traz a questão dos vírus psíquicos, né? Nos harmonizando energias opostas também, psíquicas, a questão da, do vigiai e orar. A prática do dever como proteção contra todo e qualquer malogro que possa surpreendê-lo na sociedade terrena como na espiritual. Então, a necessidade do trabalho. O trabalho é importante também por essa questão da nossa, do nosso momento de maturidade espiritual. Se nós não trabalhássemos, nós estaríamos ainda mais suscetíveis a nós mesmos, às nossas auto-obsessões e obsessões externas, né? Do nosso passado de incautos. Então, de novo, né? Uh, os, a prática da temperança, como essa questão das paixões acabam uh, e os vícios, né? Do ópio, entorpecentes, viciados que deixaram rebaixar o derradeiro estado de decadência que o um espírito, criatura de Deus, poderia chegar, e como isso está na moda entre outras pessoas, os jovens também, além dos, claro, os adultos, né? Mas os jovens têm usado cada vez mais cedo as drogas de todos os tipos, então a questão da dor. Que corrige, né? E assim nós vamos um pouco mais. Olha só aqui na 248. Eu vou até a 287 hoje. E no próximo vídeo eu vou falar da 287 em diante, tá bom? Olha aqui na 248. Convém acentuar, meus caros amigos, que a reencarnação é concessão sublime feita pelo Pai Supremo às suas criaturas. Para que progridam e se engrandeçam, preparando-se para a herança que lhes estará reservada na glória de seu reino. É de lei. E ninguém há que atinja o seu destino imortal sem palmilhar os degraus os renascimentos na Terra ou em outros mundos planetários que é a questão da reabilitação. Então, Jerônimo, quando ele se encontra um pouquinho melhor, ele vai rezar né, para que seus filhos fiquem bem. Então, o que que foi, o que que ele, através da prece que o padre Miguel ensina a ele, ele é acudido nas suas necessidades, nas suas preces, são ouvidas, né? E a providência divina consegue achar um método para realinhar os seus filhos perdidos. Então, por exemplo, o, ele reza pelos seus filhos, né? Os primeiros, né? Que vamos ver o nome deles. Aquela que tá casada com ébrio, que bate nela. E aquela que tá trabalhando no, no hotel. Eles estão estão dignas. Não estão pecando frente às suas obrigações, né? A Arinda e a Marieta. E essas estão bem. Agora a Margaridinha, que tá se prostituindo, né? Aqui ele vai trazer. Quem que foi a Margaridinha? Daí os benfeitores mostram que em outra vida ela foi um homem que seduziu muitas mulheres, muitas se suicidaram por causa dele, e nessa vida ele vem, ela vem ele vem como mulher e vai sentir na pele as mesmas coisas. Se prostitui como ele fizera, outras mulheres se prostituírem. Então, assim, a, uh, o pecado deve existir, mas ai daquele que o praticar. É isso que o autor espiritual está trazendo. Na verdade, ela tinha sim aquele karma a pagar, porque nada ocorre por acaso nas leis divinas. Porém, o fato dele ter se suicidado, Jerônimo, antecipou, porque ela poderia pagar parcelado, ou ela poderia daqui a pouco fazer coisas que né, amainassem as suas penas. Então, indiretamente, Jerônimo também é responsável por isso. Só que, daí, numa dessas situações em que ela está lá nessa casa, nesse prostíbulo. Os, os espíritos induzem que ela tenha uma espécie de coma alcoólico. E aí ela vai parar para o hospital e fica uns seis dias em coma. E nesse no plano espiritual eles conversam com ela para que ela saia de Portugal, para que ela vá trabalhar, para que ela peça ajuda permanente. Ou seja, acham formas de mudar uh, a questão mental dela. E aí mostra que o corpo dela, na verdade, está saudável com exceção do sistema nervoso central, que, claro, está abatido pela parte moral. Porque a nossa consciência, questão 621 do Livro dos Espíritos, né, tá as leis divinas ali. Então ela volta, quando ela volta do Como, ela começa a chorar muito, porque ela se dá de conta da realidade, mas com uma ternura, uma saudade, né, muito dócil no coração, que provavelmente é do pai dela. Então, quando ela volta, ela pede ajuda pra irmã dela, que tá trabalhando no hotel, conhece uma família de brasileiros e vai servindo essa família. Morar no Brasil e acaba sendo bom para o seu processo. Da mesma forma, o albino, o albino se aproxima de Deus, ele sai da prisão e, no caso dele, ele vai para a África para prestar trabalho comunitário, né? E daí eles perguntam, ah, mas na África será que vai? Porque não no Brasil? O Jerônimo fala, não, no Brasil, mesmo que ele tenha se aproximado do espiritismo, né? Porque tem um médium que se aproxima dele e o ajuda e ele desabafa, consegue ele se vincular mais com Deus, ele vai ter muitas facilidades. O espírito dele ainda não está preparado, então tudo é perfeito na obra divina, né, gente? E assim o Jerônimo vai conseguindo essa graça. Bom. Uh, isso tudo, claro, né? Ao longo de todas essas páginas, vai ser elucidado com mais detalhes, né? Nós vamos continuar no 287 até o final, que é o capítulo 12, Prelúdios da Reencarnação, para nós podermos, quem sabe, fazer novas pontes com a benfeitora Joana de Andrés. Mas nesse primeiro momento, além dessa questão do suicídio, né? Da gente estar atento àqueles que nos rodeiam. E, e também observar em nós mesmos atitudes suicidas, mesmo que indiretamente, é importante nós pensarmos nessa ditadura do ego, de como o materialismo, mesmo o materialismo disfarçado, que a Joana também vai falar em outros momentos, acaba nos levando a atitudes doentias e até culminando com o suicídio. Bom, pensemos nisso, possamos também fazer essas leituras, né? porque todos nós, quanto mais nós pudermos estudar, Melhor, mais instruídos, com mais ferramentas nós vamos ter para nós mesmos evitarmos a nossa queda moral e é do nosso próximo, né? E cada vez mais dispostos a fazer orações, tanto por nós quanto pelos outros, inspirando a nós mesmos e aos que nos rodeiam, para sempre poder estarmos fortes e firmes nesse momento tão atribulado que a sociedade está vivendo. Pensemos nisso, fiquemos em paz e até a próxima!